Bom, gente, eu sou o Guilherme Krebs, eu sou um dos voluntariados da Xbox. Gostaria de dizer como foi essa experiência. Foi incrível, foi uma semana super intensa, com muita atividade, muitos convidados, correria. Era um momento, um evento que eu queria muito participar. Conheço um pouco o Xbox já há um tempo, conheço há pouco tempo também o movimento LGBTQI, e eu acho que achei a oportunidade perfeita para casar o Xbox e as questões LGBTQI. Fazendo a comparação com o Brasil, Estados Unidos, essa interação mundial, e foi incrível. E espero que no próximo evento a gente continue assim, continue mais com mais palestras, com mais participantes, com mais correria, que foi bom, foi gostoso. E é isso, gente. Espero ter mais daqui no próximo ano, que o ano que vem vá para outras cidades, vá para outros lugares, outros momentos. E é isso. Só. Beijos, beijos.